Rapaziada, seguinte. Vini tá aqui em casa porque hoje a nossa missão é preparar as coisas pro meu aniversário. Nossa, eu gosto um pouco de aniversário, viu? Quase nada, tô ansioso. Pois é, vamos pro mercado que eu preciso comprar copo, preciso comprar refrigerante, preciso comprar doce, preciso comprar decoração. Comida. Um monte de coisa. E comida, né? É verdade. Vamos lá, porque essa festa vai ser pra muita gente. Chegamos aqui agora, essa aqui é a parte dos biscoitos, mas eu acho que o biscoito não tem nada a ver com o aniversário, né? Mas assim, você poderia pensar em algo diferente também, né? Se tiver também, eu não acharia ruim. Vini, na verdade, olha só. Tenho que levar leite condensado, porque... Importante. Tem que fazer um bolo bem grande. Então vou levar bastante leite condensado. Leite presente, né? É. Leite condensado. É, tá leite bom. Condensado. Não, é, tá. Aí é bom ter leite condensado. É, não, mas acho que aí, acho que agora foi essa quantidade. É. Chega! Tá bom de leite condensado? É. Tá, vamos pro refrigerante. Refrigerante eu tenho que comprar muito, mano. Eu acho que isso aqui, ó, não vai ser o suficiente ainda, tá ligado? Mas pelo que eu tô vendo lá no fundo, olha só, tem muito mais refrigerante pra lá, mano. Ô, Vini, como é que a gente vai entrar lá pra pegar o refrigerante que tá lá dentro? Eu acho que tem que tirar tudo aqui e passar por aqui. Como que a gente vai passar por aqui? Não tem eu. Como. Você consegue passar nesse espacinho aqui, ó? Vamos tentar? Tenta aí, bota a cabeça. É, não deu certo. É, não é por aqui, não. Deixa quieto. Achei, Vini, achei. Aqui tem aqui, muito ó. Refrigerante. Olha só, tem que dar, ué. É muita gente que vai, Vini. É, né? É muita gente. Juro pra você, deve umas 30, 35 pessoas. Nossa, é. É muita gente, tem que levar muito refrigerante. Então já deixa eu tentar pegar aqui. Vai, carrega aí também. Vambora. Vou pegar o carrinho, né? Outro carrinho? Será que vai caber? Encheu só de leite condensado. É, então vamos lá. Vini, olha isso que a gente achou. É essencial. Essencial. E agora eu quero saber quantos anos que eu tô fazendo, você sabe? Que 35, Vini? Pelo amor de Deus. Não. Tá não. Tô brincando, eu tô só pra ver, né, galera? Eu acho que eu sei, amigo. Não tenho... 15 anos, Vini? 15 anos, Vini? Calma, tô brincando. É 20. Calma, é 20. 20. Galera, comenta aí. Eu quero ver quem vai acertar quantos anos que eu tô fazendo. Mas enfim, não sei se deu tempo de vocês comentarem, mas é 24. Então vou levar aqui, ó. Uma velhinha de 2 e uma velhinha de 4. Tá bem, né, Brindo? Tá bem velho, né? Não tô, não. Tô bem 24, novinho, inclusive. Né? Ele fala isso, mas ele tem 27 anos. Ah, vamos pra próxima coisa. Vambora. Olha só, outra coisa também que a gente tem que levar, copos. Copos descartáveis, porque, né, pra esse tanto de refrigerante, não, mas não tem de que muito. Ter copo também. A pessoa que usar, pega, lava e pronto. Lavar copo descartável? Mas ele é descartável, entendeu? Não, Vini, vão levar um copo descartável. Isso aqui, mas esses aqui são para as crianças, entendeu? Tem que tomar um copo descartável. Porque usa um, joga fora e depois de horas usa de novo. Isso. Vini, ó, eu peguei outro carrinho, porque a partir de agora você tem 10 segundos para pegar tudo que você quiser e colocar aqui dentro. Eu vou ter que te dar tudo que você quiser. Sério? Sério, tudo que você quiser. Já? Já. Lembrando que é só coisa de cachorro aí, né? Mas já tá. 10. Não, 9. Nenhum, 8. Não. 7. Não, peraí. 6. Por que tem só uma coisa de cachorro? Ué, porque aqui é a área dos cachorros. Mas que momento que eu vou usar isso? Eu não sei, Vini. Você tem 10 segundos. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. É, ele pegou uma raçãozinha. Posso dar pro Ted pro Mike? É, vai ter que ser, porque eu vou fazer o que com isso? É, você poderia ter comido, né? Mas tudo bem. Ir lá no biscoito fazer essa brincadeira não quer, né? Lá no chocolate, no refrigerante, não quer. Só no cachorro. Eu não sou bobo, tem que fazer isso. É onde eu sei que ele não vai pegar quase nada. Rapaziada, hoje é o dia, mano. Dia do meu aniversário, inclusive. A galera já deve estar começando a chegar daqui mais ou menos umas meia hora, tá ligado? Já tá tudo pronto. Olha só, deixei algumas mesas e cadeiras extras aqui em cima, né? Porque se der muita gente, a gente ainda consegue colocar umas mesas e cadeiras estiverem faltando. Vou mostrar pra vocês o salão de festas lá embaixo, pra vocês verem como é que tá. Mas antes... Olha só isso, mano. Pão de alho caseiro. Tem vários aqui, várias formas de pão de alho caseiro. Tem mais aqui embaixo ainda. Outras aqui também. E alguns morangos também, que já estão lavados. Pra todo mundo poder aproveitar, né? Agora vamos lá no salão de festas. Olha só, rapaziada. Aqui está o salão de festas. Já coloquei várias mesas, tá ligado? Ó, mesas aqui, outras aqui, outras aqui, outras ali. Aqui é a área onde eu vou fazer umas carnes, né? Olha só, churrasqueira pra gente fazer um churrasco. Tem esse forninho aqui, que já é mais antigo, mas vai dar pra fazer os pães de alho aqui, vai ficar muito bom. Aqui, eu deixei já alguns óleos aqui pra gente fritar umas batatas fritas, bem gostosas. Aqui dentro eu já coloquei vários refrigerantes pra gelar, tá vendo? Muito refrigerante, tem mais lá em cima ainda. E, mano, vai ser incrível, Olha o que eu encontrei! Amor, que maquiagem linda que é essa? Você gostou do meu cabelo e da minha maquiagem? Tá maravilhosa. Rapaziada, deixa a nota pra Natália aí de 0 a 10. Quanto ela tá linda com essa maquiagem. Linda. Eu dou 11. Ô,
Pois é, agora é só esperar que daqui uns 15 minutos que já vai começar a chegar a galera. Galera, seguinte, eu vim aqui pro banheiro porque já passou mais de uma hora e ninguém chegou ainda, gente. O Brenner tá super chateado. Eu nem fui lá em cima trocar de roupa ainda, porque, tipo, né, vou esperar algumas pessoas chegarem. Olha só. Meu bem, o que foi? O que você tem? Nada. A gente já pode ir colocando uma carninha na churrasqueira. Mas é porque ninguém chegou ainda. Mas é gente, pra gente. Mamãe, tem que esperar um pouquinho mais. Não, amor, mas pra mim, pra você. Mas vai chegar mais gente, eu acho. Vai, com certeza vai. Eu convidei todo mundo. Eu sei, meu bem, com certeza vai chegar o pessoal, só que às vezes o pessoal atrasou, entendeu? Inclusive, eu vim de carro, tava trânsito, entendeu? Aham. Não, mas vamos esperar só mais um pouquinho, o que você acha? Ah, meu bem, você quer esperar? É porque eu chamei muita gente. Se você quiser esperar, a gente espera. Tá. Tá bom? Vamos esperar. Galera, ninguém chegou ainda, sabe? Eu não sei porquê. Eu não sei se às vezes o pessoal pode ter esquecido, né? Porque o último aniversário foi ano passado e acabou que a Natália tinha feito uma surpresa pra mim. Esse ano eu que chamei todo mundo, falei que ia ser muito legal e tal, mas até agora ninguém apareceu. Mas é aquilo, pode ser que pessoas tenham esquecido também. Mas qualquer coisa também, o que acontece? Eu posso fazer todo o refrigerante que tá ali, a gente pode tomar lá em casa. É, nos nossos almoços, nas nossas jantas e tal, sabe? Tem a churrasqueira aqui também, a gente pode fazer um pouco de churrasco. Mesmo que seja só pra mim e pra Natália, mas a gente comemora, né? Porque é meu aniversário. Meu amor, o importante é que eu e você estamos aqui. É, e é meu aniversário. Ainda bem que você tá aqui, ainda bem que você sempre tá aqui comigo, né? Sim. E pra me acompanhar aí nos meus aniversários. Por mais que ninguém venha, eu também tô muito satisfeito só com a Natália aqui comigo, né? A gente, inclusive, olha só que legal. A gente pode escolher a mesa que a gente vai sentar. A gente pode sentar na mesa que a gente quiser. Ó, tem essa, tem aquela, essa. A gente pode escolher qual refrigerante que a gente vai tomar primeiro. Exatamente. Na verdade, a gente pode escolher tudo agora, porque agora é só eu e você. Enfim, eu vou... Vamos fazer então, né, galera? Fazer alguma coisinha aqui pra comemorar. É, um tempo depois eu percebi que na verdade eu tinha falado o horário errado com as pessoas. E sim, todo mundo veio no aniversário. Galera, a gente já tirou as velhinhas, mas olha só o tanto que o bolo ficou bonito. Olha isso, gigante. Tava com as velhinhas aqui, ó. Deixa eu botar pra vocês verem. Olha só como que tava. Gente, olha isso. Tô tudo dourado, parece de ouro, né, meu bem? Muito bonito. Que é isso, meu bem? Primeiro pedaço pra você. Pra mim? Olha, gente. Eu fiquei feliz porque veio gente. É, agora tem tanta gente que tá conseguindo nem falar, né?